E por que ter previsibilidade, né? O que que é tão importante isso? Hoje, previsibilidade é a palavra-chave num tratamento de saúde, principalmente um tratamento odontológico. Você quer ser referência para o seu paciente, você quer ser indicado para outros pacientes. Então, para isso, você precisa entregar um trabalho de excelência e previsível, até porque as pessoas hoje em dia não têm muito tempo para ficar perdendo de ir e voltar no consultório para refazer trabalhos. Então, essa palavra previsibilidade é algo que eu sempre penso muito durante o meu trabalho. Eu quero fazer um procedimento rápido, preciso, que tenha durabilidade, que o paciente saia satisfeito. Então, isso é ter previsibilidade. E durante esses últimos anos, uma coisa que eu tenho percebido muito é uma procura, uma tremenda demanda dos pacientes que procuram a realização dos procedimentos de recobrimentos radiculares. Esse procedimento é algo que é algo apaixonante para mim, eu gosto muito de realizar. Me especializei muito nisso, porém, há alguns anos atrás, era um procedimento que nós não fazíamos tanto, né? Não havia uma procura, né? Os próprios profissionais da odontologia, dentistas que não são da área da periodontia, também muitas vezes não enxergavam aquilo como um problema, não, muitas vezes não informavam, seus pacientes desse tipo de problema, que ele deveria resolver aquilo como uma cirurgia. Em muitas situações, o profissional acabava até fazendo uma restauração de resina em cima daquela superfície radicular que deveria ser recoberta pelo tecido gengival.